E aí, galera? Beleza, tô por aqui. Tô tirando a lenha da fogueira, rapaz. É, ó. Aqui, ó. Já tirei um bocado já. Aí. Tirei um bocado, mas falta muito ainda. Tem um bocado pra tirar ainda. O facão não ajuda não, rapaz. Tá cego, só peste. Por aqui. Aqui, ó. Daqui pra dentro é mata. Área de mata. Tirando a lenha aqui, rapaz, pra fazer a fogueira de São João. Mas o facão não ajuda não, rapaz. Tá cego que só a gota. Olha, pessoal.